Então, vamos lá, pessoal. É, agora a gente vai falar um pouquinho sobre recursos. Certamente é a matéria mais importante de processo civil é recursos. Né? Espero é que caia na sua prova amanhã essa matéria há uma forte tendência de que seja cobrado a gente buscar aí o novo as provas já na, na, na vigência do novo CPC se não me engano só uma que não teve recurso todas as provas desde que o novo CPC entre em vigor então é matéria a ser escolhida em qualquer curso preparatório inclusive em... Em revisão de última hora, tem que falar um pouquinho de recurso, porque existe uma grande chance de ser cobrado na sua prova amanhã. Então, veja bem: sobre recursos, primeiro, você sabe que, recursos, que recurso não se confunde com ação, nem com processo. O recurso ele é um remédio processual, né? o que significa dizer que ele é um meio para impugnar decisões, para impugnar pronunciamentos com carga decisória. O mestrado pode ah, manifestar três pronunciamentos, quais sejam despacho, decisão interlocutória sentença. Todos os pronunciamentos com carga decisória, nesse caso, decisão interlocutória e sentença, quando por colegiado acordam, são passíveis de recursos, são passíveis de serem impugnados via recursal. Por isso que recurso não tem natureza de ação, não tem natureza de processo, razão porque nós não podemos confundir mandado de segurança com recurso, nós não podemos confundir habeas corpus com recurso, porque, nesse caso, tem natureza de ação. Né? Recurso, não. Recurso é um meio para impugnar decisões judiciais. Decisões interlocutórias, sentenças e acórdãos. E algumas são as finalidades do recurso. Duas são as principais. O recurso ele pode ter por objetivo, ele pode ter por finalidade a reforma de uma decisão ou a sua invalidação. Regras são essas duas: reformar a decisão quando estivermos diante de um erro injudicando, ou seja, quando nós estivermos diante de uma suspeita de incorreta aplicação do direito material. Quando entender que a decisão proferida pelo magistrado foi injusta, não considerou a narrativa fática, não considerou a instrução probatória, aplicou equivocadamente a lei, então eu quero que reforme, erro injudicando, ou invalidação para erros improcedendo. Quando o magistrado aplicou inadequadamente a lei processual. Processual. Por exemplo... Uh, não formou um litisconsórcio necessário. Por exemplo, deixou de fundamentar uh, delimitadamente a sua, a sua decisão. Errores improcedendo. Nesse caso, eu quero que invalide a decisão judicial. Mas tem outras duas finalidades que são próprias de um recurso específico, quais sejam seja, né, os embargos de declaração, que é esclarecer e integrar. Por isso que nós identificamos que quatro são as possíveis finalidades de um recurso: reformar, invalidar. E aí, próprio da maioria dos recursos, apelação a grave instrumento, recurso especial, recurso extraordinário, grave interno, maioria dos recursos tem por, por finalidade ou reformar ou invalidar. E aí, propriamente falando dos embargos de declaração, esclarecer ou integrar. Nesse caso, não quero, não quero que o juiz reforme nada, não quero que o juiz invalide nada, apenas se faça mais claro frente à omissão, contradição, é, frente a um erro material ali eventualmente existente, esclarecimento, integração. Quando nós falamos em recurso, existem dois juízos, assim como o procedimento comum na primeira instância passa ali para um, por um juízo, de admissibilidade, onde o magistrado verifica a presença das condições da ação, legitimidade, interesse, também verifica a presença dos pressupostos processuais, também verifica se o pedido do autor não contraria precedente obrigatório. Então, esse primeiro juízo dentro do procedimento comum, para só depois analisar o mérito em fase recursal, igualmente. Nós teremos dois juízos, um juízo de admissibilidade, onde não se aprecia mérito, juízo de admissibilidade, e um juízo de mérito. Por isso que, inclusive, depois de aprovado, né, você vai tomar bastante cuidado né, com a utilização dos brocardos, né, com a utilização correta do juridiqueis porque, quando o recurso ele para no juízo de admissibilidade, ele não foi desprovido. Ele não foi desprovido, ele não foi conhecido. Então, não estou diante de, um, de uma hipótese de desprovimento do recurso, e sim de inadmissibilidade. Essa expressão, provimento, desprovimento, é para juízo de Demérito. demérito. Quando o relator faz a admissibilidade do recurso, principalmente em sede de tribunal, quando ele faz ali a admissibilidade do recurso, ele vai conhecer ou não. Conhecer ou não. Se os requisitos de admissibilidade estiverem presentes, conheço do recurso. Você não ganhou nada ainda. Conheço do recurso para agora apreciar o mérito. Se faltou algum requisito de admissibilidade. Então, o seu recurso será inadmitido. Ele não será conhecido. Não será conhecido. Dois juízos. Primeiro, nós vamos verificar se o recurso será ou não conhecido. Será ou não admitido. E aí sim, estando presente todos os requisitos, passamos à análise do mérito, onde ele será ou não provido. provido. Então, duas fases distintas. Quanto à admissibilidade, quais são os requisitos? Primeiro requisito de admissibilidade recursal, cabimento. Artigo 994 do Código de Processo Civil traz ali quais são as espécies de recurso. Considerando que essa leva de alunos né, ainda estudaram ou começaram a estudar no CPC antigo, espécies recursais, possível de ser cobrado na sua prova. Por quê? Porque tem dois recursos que alguns aqui chegaram a estudar que não existem mais no novo CPC. Quais sejam? O agravo retido e os embargos infringentes. No Código de Processo Civil não tem mais embargos infringentes. Atenção com relação a isso, porque em direito processual penal, provavelmente vocês ouviram falar sobre ele. No CPC não tem mais. Então, dois dos recursos que existiam no antigo CPC, agora excluídos. Quais sejam? Agravo retido. Vou colocar aqui no cantinho. Agravo retido, já era. E os embargos infringentes. Esses aqui. Foram excluídos do novo, do novo Código de Processo Civil. Então, se cair lá na sua prova, você fica bem esperto com relação a eles. E aí, notadamente, com embargos, porque ainda existem dois embargos, que são embargos de declaração e os embargos de divergência. Os embargos infringentes deixaram de existir, ao menos como espécie recursal. Como espécie recursal. A gente costuma até dizer que, no caso específico dos embargos infringentes, eles foram, na verdade, oficiados. Por quê? Porque cabia a oposição de embargos infringentes quando, no tribunal, a... ocorria a reforma da decisão a quo, sem unanimidade. E aí eu pedia um novo julgamento no próprio tribunal. Opondo embargos infringentes. Isso agora acontece automaticamente. Se a decisão, se a sentença, por exemplo, for reformada no tribunal de forma não unânime, o CPC determina que automaticamente nós designaremos uma nova sessão com novos desembargadores, pelo menos dois novos desembargadores, capazes de inverter de inverter a decisão final. Então não há a necessidade de oposição mais dos embargos. E aí, muito cuidado com o agravo retido. Porque no antigo CPC, dentro dos vários agravos, para a primeira instância, para a primeira instância, nós tínhamos dois. Agravo retido e agravo de instrumento. Qual era o objetivo do agravo retido? A época do CPC 73. Atacar decisões não passíveis de impugnação por agravo de instrumento. Então, nós verificávamos, no caso concreto, se não coubesse agravo de instrumento, eu tinha que, no prazo de 10 dias, que era o prazo da época, interpor agravo retido. Tinha que fazer isso. Se coubesse agravo de instrumento, em 10 dias faria a interposição do agravo de instrumento. O agravo retido caiu. E se o agravo retido caiu, o que eu faço agora? Nessa altura, vocês já, já estudaram isso. Se o agravo retido caiu, o que eu faço agora quando me deparo com uma decisão que não é impugnável por agravo de instrumento? Primeira instância, você está lá advogando. O juiz proferiu uma decisão interlocutória. Mexeu lá no 1015. O 1015 é o rol das decisões impugnáveis por agravo de instrumento, tem uma folhada lá, não cabe agravo de instrumento. Se não existe mais agravo retido, que é o que faria, qual o recurso cabível no caso concreto? Qual o recurso cabível no caso concreto? Apelação. Só que só depois que a sentença for proferida. Na verdade, de imediato você não vai fazer nada. Você não vai fazer nada. E assim a sua pretensão não vai precluir. Esse é o detalhe. Mudou pouca coisa do ponto de vista prático. Porque, anteriormente, veja o nome: agravo retido. Eu interpunha esse agravo aqui e ele não era julgado. Por quê? Porque ele ficava retido. Então, eu tinha que interpor dentro do prazo para que o meu direito não precluísse. Mas ele não ia ser julgado. Ele ia ficar retido até a prolação da sentença e aí julgado junto à apelação. Agora, com a exclusão, com a extinção do agravo retido, na verdade o que nós temos é o seguinte: as decisões interlocutórias, que não são impugnáveis por agravo de instrumento, não precluem até o prazo da apelação. Por quê? Porque eu vou suscitar essas questões em preliminar de apelação agora. Em preliminar de apelação, preliminar de contrarrazões. Daqui a pouco a gente vê isso na lei. Quais são os recursos cabíveis à luz do artigo 994, portanto? Apelação, agravo de instrumento, agravo interno, embargos de declaração, recurso ordinário, recurso especial, recurso extraordinário, agravo em recurso especial ou extraordinário, embargos de, de, de divergência. Atenção com relação ao retido e aos infringentes que foram extintos pelo novo. CPC. Então, o primeiro ponto do juízo de admissibilidade é verificar se você interpôs o recurso adequado. Então, a decisão foi uma interlocutória. Se é uma interlocutória que não cabe agravo de instrumento e você interpõe esse recurso, ele não vai ser admitido. Se é uma sentença, você interpõe um agravo uma de instrumento, você não vai ser admitido. Primeiro ponto do juízo de admissibilidade, Cabimento. E aí está diretamente relacionado às possíveis espécies recursais previstas lá no artigo 994. Segundo ponto, legitimidade. Legitimidade recursal. Observe que aqui o juiz vai fazer a mesma coisa, o relator, se eu estiver pensando em grau de recurso, o relator vai fazer a mesma coisa que o juiz faz lá na primeira instância, na hora de verificar as condições da ação. Mesma coisa. Uma das condições da ação é legitimidade. Aqui, igualmente, um dos pressupostos de admissibilidade, legitimidade recursal. Quem pode interpor recursos? As partes, evidentemente. O Ministério Público, quando couber intervir como, como fiscal da lei. E terceiros interessados. Olha o que o artigo 996 vai dizer. Recurso pode ser interposto pela parte vencida, pelo terceiro prejudicado, pelo Ministério Público. Sobre o terceiro, para quem viu a live dessa semana, eu chamei a atenção com relação a um terceiro especificamente. Qual? O amicus curi. O amicus curi tem legitimidade recursal? O Amicus Curi tem legitimidade recursal? Como regra, não. Como regra, não. Só que tem dois recursos que ele pode interpor: quais? Primeiro, na verdade, opor embargos de declaração. E segundo, recorrer da decisão do IRDR. O Amicus Curi, como regra, não tem legitimidade recursal. Não tem. Mas ele pode opor embargos de declaração com o objetivo de esclarecer, com o objetivo de integrar. E ele pode recorrer do IRDR, do Incidente de Resolução de Demanda repetitiva. O amicus curi não pode agravar. O amicus curi não pode apelar. Não pode interpor recurso especial, não pode interpor recurso extraordinário. Não, ele só pode opor embargos de declaração e recorrer do IRDR. Além de cabimento, legitimidade, interesse recursal. Então demonstrar que o recurso ele é útil e necessário, assim como lá das condições da ação. Quarto requisito de admissibilidade, tempestividade. E aqui o legislador do novo CPC facilitou nossa vida, porque porque como regra o recurso ele terá prazo para interposição de 15 dias. No antigo CPC tinha recursos de cinco tinha recursos de 10, tinha recursos de 15. E aí ficava aquela aquela discussão em torno de qual era o prazo cabível. Aqui o legislador facilitou muito a nossa vida, porque qual é o prazo para recorrer? 15 dias, a exceção dos embargos. Dos embargos de declaração. Artigo 1003, parágrafo 5 do Código Civil, excetuados os embargos de declaração. O prazo para interpor os recursos é, e para responder-lhes, é de 15 dias. Qual é o prazo dos embargos? Cinco dias. Mas embargos de declaração, cai lá na sua prova qual é o prazo dos embargos de divergência? Não, 15 dias. Vou para a regra. O prazo para recursos é de 15 dias, à exceção dos embargos de declaração, cujo prazo será de cinco dias. E terá o objetivo de sanar obscuridade, contradição, omissão ou erro material. Alguns indivíduos, conforme falamos na primeira aula de manhã, têm prazo dobrado aqui igualmente. Fazenda Pública, Ministério Público, Defensoria Pública, elites, consortes, quando? Advogados distintos, de escritórios distintos, autos físicos. Tá? Então, alguns indivíduos aqui também terão. Prazo dobrado para recorrer. E aí, muito cuidado com o detalhe. Existem uh, um, algumas causas que são de interrupção do prazo recursal. O legislador nos traz ali no artigo 1004, veja bem, não estou falando sobre efeito suspensivo. No artigo 1004, o legislador identifica ali uma situação capaz de interromper o prazo recursal, ou seja, zerar. Que situação é essa? Se a parte ou seu advogado morrer no curso do prazo. E em razão disso, o processo for suspenso. O processo será suspenso. Mas quando voltar de suspensão, o prazo para recome pra, pra recorrer recomeça do zero. Por isso que aqui eu estou diante de interrupção. Interrupção. Correu dez dias, a parte morreu. O processo foi suspenso. Porque nós vamos ter a sucessão processual. Vai entrar ali os filhos no lugar do cujos como autor do, do processo. E aí, regularizada essa situação, o processo retornará de suspensão e faltará cinco dias para interpor a apelação? Não, começa de novo. Começa do zero de novo. Artigo 1004 vai deixar isso bem claro para nós: veja ali, ó. se durante. O prazo para a interposição do recurso sobrevier o falecimento da parte ou do seu advogado ou algum motivo de força maior que suspenda o processo. Será tal prazo restituído. Restituído em proveito da parte. Ou seja, aqui nós estamos diante, portanto, de uma causa de interrupção. Correu 14 dias. Ocorreu o que está ali no, no artigo 1.4? Zero. Zero, e quando retomar a contagem, retoma do zero, reinicia a contagem. Portanto, estamos diante de uma causa de interrupção. Além do cabimento da legitimidade, do interesse, da tempestividade quinto requisito de admissibilidade do recurso, agora um requisito negativo inexistência de fato impeditivo ou extintivo do direito de recorrer. Além do recurso ser cabível, da parte legitimada, de demonstrar-lhe interesse, de observar o prazo, portanto, ser, ser o recurso interposto tempestivamente, é necessário que inexista estou diante, portanto, de um requisito negativo que inexista um fato impeditivo ou extintivo do direito de recorrer. Três são os fatos impeditivos ou extintivos do direito de recorrer. Quais? Renúncia, desistência e aquiescência. Renúncia, desistência e aquiescência. Porque nesse caso, se o indivíduo renunciou, se o indivíduo desistiu, se o indivíduo aquiesceu, é ilógico ele recorrer. É ilógico. E a palavra é essa mesmo. Por quê? Porque nesse caso, se ele recorrer, nós estaremos diante de uma, de uma hipótese de preclusão lógica. Preclusão lógica. Você perdeu o direito de recorrer. Por quê? Porque você realizou um ato que é incompatível. Faz sentido. O juiz te condenou a pagar 20 mil reais de indenização por dano material. Se você pagou voluntariamente. Faz sentido agora você recorrer? Você não faz. Ué. Se você pagou, é porque você concorda com a decisão. Então, precluiu, logicamente. Aqui, essência. Se você manifestou a sua vontade no sentido de renunciar ao direito de recorrer. Né? Ficou lá pentelhando seu advogado. Não, eu concordo com a decisão do juiz mesmo, no primeiro dia de prazo. Concordo com a decisão do juiz mesmo, quero renunciar ao meu direito de recorrer. E quem sabe, assim, a outra parte também não recorra. Aí, beleza. Aí você fica lá enchendo o saco do seu advogado, ele vai lá e protocola renúncia do recurso, do direito de recorrer. Aí chega no 14 dia e você quer recorrer. Agora não dá mais. Agora não dá mais. Preclusão lógica. Então, não pode haver fato impeditivo ou extintivo do direito de recorrer. Três são esses fatos. Artigo 998 fala do primeiro deles. Vale a pena destacar aqui: quando isso aqui cai em prova, o pessoal costuma errar. O recorrente poderá, a qualquer momento, a qualquer tempo, sem anuência dos recorridos ou do litisconsortes, desistir do recurso. Por que, que isso aqui, quando cai, derruba muita gente? Porque, no primeiro, na primeira instância, em procedimento comum, eu não posso desistir sem a concordância do réu. Não posso deixar de ajuizar a ação. E eu posso desistir antes dele ser citado, eu posso desistir sozinho. Agora, o réu foi citado, agora, para desistir, ele tem que concordar. Em recurso, não. Em recurso, não. Eu interpuso o recurso a qualquer momento, mesmo depois da intimação do recorrido, a qualquer momento, eu posso desistir do meu recurso, independentemente de anuência. Independente de anuência. Por isso que alguns afirmam que, em fase recursal, não existe diferença de desistência para renúncia. Não existiria. A no seu momento. né? Porque eu renuncio antes de interpor recurso, eu desisto depois de interposto. Mas, do ponto de vista prático, não teria. E eu concordo. Porque nem a renúncia e nem a desistência exigem concordância da outra parte. Ou invertendo aqui a afirmação, tanto a renúncia quanto a desistência podem ser realizadas independentemente de aceitação da outra parte. No mesmo sentido, se você aceitar a decisão, você não pode recorrer. Não pode recorrer. Você foi condenado a pagar 20, de, 20 mil reais de dano material. Pagou? Certo. Então você concordou. Não cabe mais recurso. Parágrafo único do artigo 1000 vai deixar bem claro. Veja lá: considera-se a aceitação tácita a prática, sem reserva, de ato incompatível com a vontade de recorrer. Então, praticou um ato incompatível, seu recurso não será admitido. Veja bem: cabimento, legitimidade, interesse, tempestividade, inexistência de fato impeditivo. O fato extintivo do direito de recorrer. Sexto requisito de admissibilidade. Esse aqui cai com força em prova. Qual? Preparo. Esse aqui cai com força em prova. Né? Por conta das consequências do não recolhimento do preparo. E por conta da existência de recursos que não precisa preparar. Por exemplo, embargos de declaração. Embargos de declaração, espécie recursal que não exige, não exige preparo. O que, que é o preparo? Pagamento de custas, né? Para recorrer, eu tenho que pagar as custas. Tenho que pagar os encargos financeiros decorrentes da interposição do recurso. E juntar a guia de pagamento, juntar a guia de pagamento na minha petição. Beleza. Primeiro ponto, embargos de declaração não precisa de preparo. Primeiro ponto. Segundo ponto, qual é a consequência de se recolher o preparo a menor? Qual é a consequência, terceiro, de não recolher o preparo? Temos diferentes consequências e a gente tem que tomar bastante cuidado com relação a esse requisito aqui. Primeira questão: o recolhimento do preparo é essencial? Porque, se você não o fizer, em última consequência, o seu recurso não será admitido por ser considerado deserto. Então, se tendo que recolher preparo, você não o faz, em última instância, em última situação, porque tem algumas formas aqui de corrigir o vício, em última situação, o seu recurso será inadmitido por deserção. Por deserção, mas não vai direto para a deserção, não. Tem que tomar um cuidado com os intermediários aqui. Por quê? Veja bem. Primeiro, alguns indivíduos são isentos. Algumas pessoas não precisam recolher preparo. Quem são eles? Parágrafo 1 do artigo 1007. São dispensados de preparo, inclusive do porte, remessa e retorno. O que é o porte, remessa e retorno? Que deixa de existir com o processo eletrônico. É para carregar os, pro, o processo do fórum até o tribunal. Então, na hora que você vai. Antigamente, agora a gente não recolhe mais, mais pre, a remessa e retorno. Né? A maioria das vezes, não, processo eletrônico. Mas, antigamente, além de recolher o preparo, eu tinha que pagar um outro valorzinho para cobrir os custos com o transporte dos autos do fórum para o tribunal. Que é esse porte, remessa e retorno. Deixa de existir nos autos eletrônicos. Agora eu só fico com o preparo. Aí o legislador diz no parágrafo primeiro, são dispensados do preparo, inclusive do porte de remessa e de retorno, os recursos interpostos pelo Ministério Público, pela União, pelo Distrito Federal, pelos estados, pelos municípios e respectivas autarquias e por aqueles que gozam de isenção legal. Então, esses aqui não precisam recolher o preparo. Não se enquadra aqui, então você tem. OK, professor. E se eu recolhi a menor? Então, primeira situação. Fui recolher, mas recolhi menos do que o devido. Inclusive, sugiro que você faça isso. Se diante de uma situação assim, urgencial, você não consegue recolher o preparo, recolhe pelo menos alguma coisa. Tá, você não conseguiu contatar lá o seu cliente, está em cima da hora, vai perder o prazo. O preparo é caro nesse processo, então recolhe a menor. Recolhe a menor. Por quê? Parágrafo segundo. Qual é a consequência da insufici ou do insuficiente recolhimento de preparo? A insuficiência no valor do preparo, inclusive porte de remessa e de retorno. Implicará a deserção se o recorrente intimado na pessoa do seu advogado não vier supri-lo no prazo de cinco dias. Então, apesar do que induz o texto assim na primeira vista, se você recolher a menor, o juiz vai intimar o recorrente para em cinco dias completar. Ponto. Não tem consequências mais. Isso que eu falei, diante de uma situação, é urgencial, não dá para recolher tudo. Você não consegue contatar seu cliente, recolhe alguma coisa. Coloca lá o valor errado lá na guia, recolhe alguma coisa. Porque desta forma, o magistrado, o, o, nesse caso depende né, de quem está fazendo o juízo de admissibilidade, ele vai te intimar para em cinco dias completar. E aí sim, se em cinco dias você não completar, a deserção. Mas você ganha um tempinho. Tempinho. Diferente é se você não recolher. Por que você vai recolher um pouco, pelo menos? Porque se você não recolher, olha a consequência. Parágrafo 4. O recorrente que não comprovar no ato de interposição do recurso. O recolhimento do preparo, inclusive porte, remessa e retorno, é deserção? Não. Será intimado na pessoa do seu advogado. Para realizar o recolhimento em dobro. Então, nós não temos deserção direta, não. Se você recolher um pouquinho, ele vai te intimar em cinco dias para completar. Ponto. Se você não recolher nada, ele vai te intimar, vai dar o prazo, a gente entende que esse prazo também seria de cinco dias. Só que aí, para recolher o preparo, em dobro. Em dobro. E aí sim. Aí sim, se no prazo que te deu para recolher você não o fizer, deserção. Inadmitido recurso. Bastante cuidado aqui com o parágrafo quinto. Imagina a seguinte situação, o indivíduo não recolheu o preparo e aí foi intimado para recolher em dobro. E quando fez esse recolhimento, foi insuficiente. Vai ter prazo de cinco dias para completar agora? Não, agora é deserção. Agora é deserção. Então, observem: primeiro, algumas pessoas são isentas Fazenda Pública, Ministério Público, Defensoria, né, União, Estados, Municípios, autarquias, pessoas que gozam da gratuidade da justiça algumas pessoas são isentas. Segundo, se você recolheu o preparo a menor, não tem deserção ainda. Vai ser intimado para recolher para recolher o complemento apenas. Terceiro, se você não recolher nada, se você não recolher nada, vai ser intimado para recolher em dobro. Nessa situação, se intimado para recolher em dobro, recolhe A menor, aí é deserção. Não vai ter prazo para completar, não. Olha o que o parágrafo 5 vai nos dizer. É vedada a complementação, se houver insuficiência parcial do preparo, inclusive porte, remessa de retorno, no recolhimento realizado na forma do parágrafo quarto, ou seja, você não recolheu, foi intimado para recolher em dobro e agora recolheu a menor, não tem oportunidade de complemento não e na admissão, o recurso não vai ser conhecido. Atenção com o preparo, tá? Preparo costuma cair, o pessoal fica muito ligado à ideia de que se não preparar é deserto, mas não é bem assim. Consequência imediata não é a deserção, a primeira consequência não é a deserção. Se for insuficiente, você vai ter oportunidade para completar. Se não recolheu nada, vai ser intimado para recolher em dobro. E aí sim, só em última situação nós teremos então a deserção. Ok? Perfeito. Aí, veja, juízo de admissibilidade. Diga. Hum? Não, não tem. O legislador não falou. Exato. Ele não falou. Ele não falou. Né? Ah, por isso que eu recolhe alguma coisa. Recolhe alguma coisa, porque se eu recolher R$ 2,00 e, e ele inadmitir, aí, pelo menos, eu vou tentar uma grave interna. Né? De que eu recolhi alguma coisa. Deveria ter dado a oportunidade para completar. Recolhe alguma coisa que aí pelo menos você fica livre de pagar em dobro. Vai ganhar um tempo aí, uns cinco dias, para completar né, o, o seu depósito. Aí veja bem, no juízo de admissibilidade, o seu recurso será ou não conhecido. Ele será ou não admitido. O julgador, no caso concreto, depender da espécie, né, se for tribunal relator, Vai verificar se o recurso é cabível, se a parte é legitimada, se tem interesse, se tem, legi... se tem tempestividade, se inexiste fato impeditivo ou extintivo. E vai verificar também se você recolheu o preparo. Beleza, Tá tudo em ordem? Admite o recurso. Agora, muita atenção, porque isso aqui já caiu na OAB. Foi a primeira prova da OAB depois que o novo CPSOL entrou em vigor. Primeira prova. Pelo seguinte, por favor, responda, porque oitavo, nono semestre, décimo semestre, formado, isso aqui tem que saber. Para quem que você endereça a sua apelação? Você vai apelar uma sentença. Para quem você endereça a sua apelação? Onde você protocola? Mais fácil. Ah, professor, eu sou estagiário ainda. Tá bom. Onde você protocola a sua apelação? No tribunal ou no juízo a quo? No juiz a cor. A apelação é um recurso que eu, endereço, eu vou endereçar para o juízo da primeira instância. Primeira instância. Você não vai direto no tribunal, não. O agravo de instrumento, eu vou direto no tribunal. É por isso que eu tenho que avisar para o juízo a cor. Apelação, não. Apelação, eu vou endereçar, apelação, eu vou protocolar, na primeira instância, para o juízo da causa. Por isso que ela vai em duas peças. Né? Você lembra pessoal que fez prática aí? Você lembra que a apelação vai em duas peças: que é uma peça de interposição, onde, em outras palavras, você está informando para o juiz que você está recorrendo da sentença que ele proferiu. E a segunda peça, que começa com aquela rasgação de seda. Né? Egrégio Tribunal de Justiça. Né? In... Uh, colenda Câmara. Ínclitos julgadores. E aí você começa a falar. Né? Que são as suas razões recursais. Duas peças. Por quê? Porque você não manda direto para o tribunal. Beleza, pessoal. Por que eu tenho que tomar cuidado com relação a isso? Pelo seguinte: no CPC antigo. Eu também protocolava a minha apelação na primeira instância, e o juiz da primeira instância fazia a admissibilidade. Então eu protocolava a minha petição, a minha apelação na primeira instância, o juiz da primeira instância, o juiz da causa fazia o juízo de admissibilidade, então verificava ali se o recurso era cabível, se era tempestivo, etc. E depois intimava o recorrido para contrarrazões. razões Ponto. E no novo CPC? No novo CPC, o juiz da primeira instância não faz a admissibilidade. Isso que eu quero que vocês tenham cuidado. Não faz a admissibilidade. Eu continuo a protocolar a minha apelação no primeiro grau. Continuo. Só que, no primeiro grau, depois da sentença, a atividade do juiz ali é administrativa só. Por quê? Porque, recebida a sua apelação, ele vai intimar o recorrido para apresentar contrarrazões, fecha tudo e manda para o tribunal, sem fazer o juízo da admissibilidade. Quem fará o juízo de admissibilidade será o relator. O relator. Então, nós temos uma novidade importante aqui, no contexto, notadamente, da apelação. Porque a apelação é um recurso que eu endereço não para o juízo recorrente, ou seja, para o juízo que vai julgar o meu recurso. Eu endereço para o juízo recorrido. E aí, grave. Não é o juízo recorrido que faz a admissibilidade. Não é. Na apelação quem vai fazer a admissibilidade é o tribunal, a pessoa do relator. Essa novidade, ela veio para o CPC 15 como uma verdade assim absoluta, né? trazendo qual regra? A regra de que em sede recursal o órgão recorrente é que admite. Veio dessa forma, no âmbito recursal, quem faz o juízo de admissibilidade é o órgão recorrente. Beleza. Foi aprovado o CPC. Na vacácia, o LEGES, parece que os ministros do STJ e do STF, enfim, resolveram ler o código. Porque parece que eles não tinham lido antes. Até ser aprovado durante todo o anteprojeto, durante o projeto. Pronto, o texto foi aprovado. Quem faz? A admissibilidade é o órgão recorrente. É o órgão para quem eu estou recorrendo. É o tribunal né, de destino. Na Vacácio Legis, parece que os ministros se ligaram aqui para um problema. Se eu colocar o STJ, se eu colocar o STF para fazer admissibilidade. De recurso especial, de recurso extraordinário, vai explodir. Vai explodir. Então, veja bem: novidade da novidade. A novidade do CPC 15 é que, em regra, quem faz a admissibilidade é o tribunal para onde, para onde destino o meu recurso. Para onde destino o meu recurso. Essa é a regra. Mas tão logo foi publicado o texto uh, do novo CPC, o STJ, o STF, percebeu que não daria certo colocá-los para fazer admissibilidade, por conta da demanda, é muito recurso lá em cima. Então, novidade da novidade. Antes de entrar em vigor, na Vacácio Leges, foi publicada a Lei 13.256. Final, Início de 2016, pouco antes de entrar em vigor na vacaça leste, né, uh, lei, lei 3.256 modificou o CPC em que sentido? Para recurso especial, para recurso extraordinário, o ACO continua fazendo a admissibilidade, ou seja, o Tribunal de Justiça vai fazer. Não vai ser o STJ, não vai ser o STF, vai ser o Tribunal de Justiça. Porque, veja bem, assim como a apelação eu interponho na primeira instância e depois remete para o tribunal, o recurso especial, o recurso extraordinário, eu interponho no tribunal para depois ser remetido para o STJ, para o STF. Da mesma forma. E a ideia é que o órgão de destino faria a admissibilidade. Perceberam que não ia dar certo. Antes de entrar em vigor, falaram o quê? RE e RESP o tribunal a qual continua fazendo a admissibilidade, porque senão eu vou estourar o STJ. Senão eu vou estourar o STF. Em suma, apelação, apelação, o juiz a qual não faz a admissibilidade. Apelação é o relator que faz a admissibilidade. Recurso especial, recurso extraordinário, continua no Tribunal de Justiça. Continua no Tribunal de Justiça por conta da Lei 13.000, 256. A okay? admissibilidade era isso que a gente ia falar. Agora, mérito recursal. Se o seu recurso preencher todos os requisitos de admissibilidade, ele será, então, conhecido. Conhecido. Vai chegar lá para você a intimação falando que o seu recurso foi conhecido. Ganhamos? Não. Ganhamos nada ainda. Ganhamos o direito de ter o mérito apreciado, apenas. Porque agora eu vou para a segunda fase. Juízo de mérito. No juízo de mérito, o seu recurso será provido ou desprovido. Ou seja, será procedente ou improcedente. No juízo de mérito. E aí, no juízo de mérito, nós temos dois erros que são apreciados, dois possíveis erros apreciados, que é o erro improcedendo e o erro injudicando. Erro improcedendo in é quando você recorre alegando que o julgador, aquele que proferiu a decisão, aplicou errado o Código de Processo Civil. Ou seja, o procedimento foi errado. Então, é um erro de forma... É um erro de forma e por conta do erro procedimental eu quero que a decisão seja anulada. Eu quero que a decisão seja anulada. Erro improcedendo, vício de forma. Quando eu suscito um erro injudicando, eu estou questionando o direito material. Por isso que a gente vai falar que é um vício de fundo, né? é um vício de conteúdo, é um vício de matéria. A forma foi perfeita, o réu foi citado adequadamente, os prazos foram respeitados, a forma, o procedimento foi correto. Só que eu entendo que a decisão foi injusta. O juiz aplicou errado, foi o Código Civil. Ele analisou errado as provas, porque eu entendo que aquelas provas que eu apresentei são suficientes para julgar a procedente. Ele entendeu que não. Então, eu estou questionando o conteúdo da decisão. Nesse caso, eu busco uma reforma. Reforma. Se o objetivo do seu recurso, ou melhor, se o fundamento do seu recurso for um erro improcedendo, um vício de forma, você busca a anulação da decisão. Anulação da decisão. Se o vício que você está questionando é um erro injudicando, portanto, um vício de conteúdo, você quer uma reforma. É uma reforma. Qual que é a diferença prática disso? Simples. Regra geral, se o seu recurso fundado em, em erro improcedendo for provido, o processo volta. Para o juiz anterior, para ele julgar de novo. Se a decisão for anulada, volta lá. Se eu imaginar que uma apelação, você recorreu, e aí sua apelação foi provida, a sentença foi anulada. Por quê? Porque teve um problema na citação. Porque não foi incluído ali um litisconsorte unitário. Ficou faltando. Então, volta lá no início. No momento da citação, cita direito e faz o procedimento. Eu volto. Agora, se o seu fundamento é um erro injudicando, é um vício de conteúdo, eu reformo daqui para frente. Não volto para trás. Não volto atrás, melhor dizendo. Volto ao início, né? Do de onde ocorreu o vício. Não, reformo daqui para frente. Segue o barco, né? E aí alguns exemplos de erros em procedendo. A ausência de elites consórcio é necessário, bem comunitário. A ausência do Ministério Público em processo que é indispensável a sua participação. Mas, nesse caso, primeiro pergunta para o MP se teve prejuízo. Vai intimar o Ministério Público, vai questioná-lo se houve prejuízo à falta da sua participação. Se disser que sim, aí anula anula a decisão. Sentença extrapetita. Error em, eh, em procedendo também sentença sem relatório sentença sem fundamentação ou seja defeitos no processo defeitos no procedimento a sua decisão será anulada ou declarada nula a depender da situação como regra se acolhido o seu recurso se provido o seu recurso fundado em erro em procedendo anula e volta para fazer de novo em regra, por quê? Porque excepcionalmente, por uma questão de economia processual, mesmo anulando, se tiver como julgar, julga, julga. Então, vamos movimentar a máquina judicial de novo do zero. É O que a gente vai chamar de teoria da causa madura. Se a despeito de um vício de forma O tribunal tiver condições para julgar o caso, então julga, não, não recomeça, não. É o que o legislador vai nos dizer no parágrafo 3 do 1013. Se o processo estiver em condições de imediato julgamento, o tribunal deve decidir, deve decidir o mérito. Quando? Reformar a sentença, erro injudicando, aí vai mesmo. Julga quando decretar nulidade da sentença, erro em procedendo, por não ser ela congruente com os limites do pedido ou da causa de pedir, constatar omissão no exame de algum dos pedidos, decretar nulidade da sentença por falta de fundamentação. Então, nesses casos aqui, tribunal julgue, não começa de novo não, porque senão atenta contra a economia processual. Erro em judicando, por sua feita, conforme dissemos, um vício no conteúdo da decisão. Aqui, portanto, ela vai ser reformada. Reformada. Chama atenção para o fato de que você, além de pedir anulação, além de pedir reforma, por via de embargos, pode requerer esclarecimento ou integração. Ok? Beleza. Então, veja lá. Error em procedendo, anulação ou declaração de nulidade. É, regra geral. Faz de novo. Faz de novo. Error injudicando, reforma. A decisão do tribunal vai substituir a primeira e segue o barco. Obscuridade, contradição ou omissão recurso que embargo de declaração, não anula e nem reforma, esclarece. Integra. É por isso que é uma espécie de recurso diferenciado. Os embargos de declaração. A começar pelo fato de que o próprio julgador é que aprecia os embargos. Né? Não é para um outro juízo. Beleza? Ok. Aí fez a admissibilidade. Ou melhor, antes de fazer a admissibilidade, né, você interpôs lá o seu recurso. O recorrido foi intimado. Foi intimado. O legislador nos diz o seguinte: que ao contra ele pode interpor um recurso adesivo. Ele pode interpor um recurso adesivo. Você foi intimado da sentença, a outra parte também. Os dois perderam. Sucumbência recíproca. Me concedeu o dano material, mas não deu o dano moral. Então eu venci parcialmente. As duas partes perderam. As duas partes têm legitimidade e interesse para apelar. Fomos intimados da. Da decisão, como eu estou satisfeito com o dano material, então não recorri. Quando sou surpreendido, então, com uma intimação para contrarrazões de um recurso que foi interposto pela outra parte, pelo réu. Eu fico assim, poxa vida. Agora, além de não ter ganho o dano moral, corro o risco de perder o material que eu ganhei. Porque ele recorreu, eu não. Nem tudo está perdido. O Legislador autoriza que, ao contrarrazoar, no prazo de 15 dias, para contrarrazões, você interpõe a sua apelação. Só que aí, adesivamente. Entenda que o recurso adesivo, ele não é uma espécie recursal. Ele é uma forma de interposição. O recurso adesivo é uma forma de interposição. Por quê? Porque, na verdade, a ideia é de que você pode recorrer independentemente ou adesivamente. A ideia é de que você tem duas formas de recorrer. Você pode recorrer independentemente, no prazo do recurso mesmo, após sua intimação, ou você pode recorrer adesivamente. E aí, nesse caso do recurso adesivo. Ele ficará subordinado ao principal. Então, ao apelar, eu posso recorrer em 15 dias da intimação da decisão, e aí o meu, meu recurso será independente, ou eu posso recorrer nas contrarrazões. Se eu não vou recorrer, não, porque se o réu não interpor, eu estou satisfeito com o que eu ganhei, dando material, estou satisfeito. Então, se ele não recorrer, por mim, tudo bem. Agora, se ele recorrer, aí ah, eu vou, vou interpor minha apelação para postular o dano moral também. problema. Eu vou contrarrazoar o recurso que ele interpôs e vou apresentar o meu, nas contrarrazoes. Mas aí, nesse caso, o meu recurso fica em dependência do dele. De que forma? Se o dele não for admitido, o meu também não será. Se o dele não for admitido, o meu não será. Se ele desistir, o meu cai também, porque aí eu fico aqui em subordinação. Fico em subordinação. Qualquer recurso pode ser, é, qualquer espécie de recurso pode ser interposta de forma adesiva. Não, três recursos apenas. Já lá, primeiro, recurso adesivo não é uma espécie de recurso, é uma forma de interposição. Algumas espécies recursais você pode interpor de forma independente ou de forma adesiva. Essa forma adesiva ela é reservada para três espécies. Quais? Apelação, recurso especial, recurso extraordinário. Aí cai lá na sua prova que o indivíduo não recorreu de um agravo de instrumento. A outra parte foi lá e interpôs o agravo. E aí, quando o... Recorrido foi intimado para contra razões do agravo, ele interpôs um agravo adesivo. Não, não pode. Não pode. O recurso adesivo é reservado para três espécies. Apelação, recurso especial, recurso extraordinário. E aí na lei. Artigo 9, 997. Cada parte interporá o seu recurso independentemente, no prazo e com observância das exigências legais. Se vencido autor e réu, em caso de sucumbência recíproca, ao, re, ao recurso interposto por qualquer deles, pode o outro aderir, apresentando o seu. Agora, em subordinação. Parágrafo 2. O recurso adesivo, entretanto, ele não é independente. O recurso adesivo fica subordinado ao recurso que foi proposto pela outra parte. De modo que, Sendo-lhe aplicáveis as mesmas regras, quanto aos requisitos de admissibilidade, julgamento do tribunal. Salvo disposição legal, diversa, observada ainda o seguinte: primeiro ponto, será dirigido ao órgão perante o qual o recurso independente foi proposto, no prazo para resposta. Então, você interpõe o seu recurso adesivo no prazo para contrarrazões. Segundo, e talvez inciso mais importante aqui dentro, será admitido recurso adesivo para apelação, recurso extraordinário, recurso especial. Não tem, portanto, adesivo de agravo de instrumento, como cai em quase todas as provas, como pegadinha. Agravo de instrumento, não. Apelação, recurso extraordinário recurso e recurso especial. Como o adesivo fica em subordinação. Se o principal não for conhecido, porque faltou ali um requisito de admissibilidade, se o principal, se no principal o recorrente desistir, caiu o adesivo também. Imagina lá a situação, eu postulei dano material e dano moral. O juiz só concedeu o dano material. Eu estou satisfeito né, com o dano material. Beleza. Não recorri, fui intimado em 15 dias não recorri. Não apelei a outra parte apelou para tentar diminuir o dano material, para tentar reformar a decisão da primeira instância. Aí quando eu fui intimado para contrarrazoar, além de apresentar as minhas contrarrazões na apelação que ele interpôs, agora eu vou apelar requerendo meu dano moral adesivamente. Só que aí quando ele foi intimado do meu recurso adesivo, você é melhor eu parar por aqui, né? Porque vai que a minha apelação com relação ao dano material não é provida e ele ganha o adesivo. Então eu vou desistir, beleza? Se ele desistir, ele derruba o meu também. Mas, não, feliz. O adesivo fica em subordinação. Exato. Nesse caso eu, eu renunciei. Exato hum como não não, Nesse caso, você falou aí. Você não quis eu não recorria eu fiquei quieto a outra parte apelou recurso adesivo exato aí eu não poderia aí eu não poderia porque aí fica fato impeditivo do meu hum. né então é por isso que eu não manifesto a vontade por isso que regra geral ninguém renuncia, ninguém renuncia, porque se eu expressamente renunciar, na hora que eu recorrer adesivamente é preclusão lógica. Então eu perdi o prazo, perdi o prazo para todos os efeitos eu perdi o prazo, porque dessa forma se ele recorrer eu vou tentar um adesivo, se ele não recorrer eu estou satisfeito, estou satisfeito, igualzinho do recurso independente. Igualzinho. Exato. Cada um paga o seu. Igualzinho do independente. Ok? Beleza? Quanto aos efeitos. Quanto aos efeitos recursais, antes de passarmos para espécies. Primeiro efeito de um recurso: obstativo. Como assim? Ele obsta coisa julgada. Simples assim. Né? Seja material ou, pro, ou, ou formal. Né? Se eu recorro de uma decisão uma sentença seja terminativa ou definitiva eu faço com que o processo não se extingua então obsto o trânsito julgado seja material para a sentença definitiva ou meramente formal para as terminativas efeito devolutivo porque veja bem aqui o pessoal não consegue entender muito bem o efeito devolutivo porque eu estou devolvendo para o judiciário como assim estou devolvendo para o judiciário Sendo que, na verdade, ele ainda está julgando. Ele não me deu o, o mérito. Você provocou em busca de uma resposta. E o juízo te deu uma resposta. Aí não satisfeito, você devolve para um órgão normalmente superior para que aprecie novamente aquilo que você está questionando. Por isso que aqui no âmbito do efeito devolutivo, a gente fala sobre aquele princípio do tanto devolutum quanto apelatum. Porque a devolução é feita nos limites do meu recurso. Lá embaixo, lá embaixo eu queria dano material, dano moral, etc. Beleza. Eu recorri só do dano moral. Então, o tribunal como regra só pode apreciar aquilo que eu recorri. A distrição tanto devoluto quanto apelato. Eu estou devolvendo só esse capítulo da decisão. Pronto, o resto pode transitar em julgado. Essa parte da decisão. Efeito devolutivo. Apesar desse efeito devolutivo, que estabelece os limites da atuação do órgão julgador, algumas situações, esses limites podem ser ultrapassados. E aí vai acontecer o que nós chamamos de efeito translativo. Perceba o seguinte, ao recorrer, eu obsto o trânsito em julgado, e devolvo para o tribunal a matéria impugnada. Só. Só. Em algumas situações, entretanto. Algumas situações, entretanto. O magistrado pode extrapolar esses limites. E aí nós vamos falar em efeito translativo. Como assim? Prescrição. Eu não falei nada sobre prescrição mas o tribunal percebeu que está prescrito e disse. Eu não falei nada sobre incompetência absoluta, mas o tribunal percebeu que o juiz a qual era incompetente absoluto. Matéria de ordem pública pode ser reconhecida de ofício a qualquer momento. Não falei nada sobre impedimento, mas ele percebeu que tem lá o juiz a qual era impedido e de ofício fez. Ou seja, está extrapolando os limites do que eu requeri porque o legislador autoriza. Nessas situações... O efeito translativo. Agora, o principal efeito é qual? Suspensivo. Dentro dos efeitos recursais, efeito obstativo, todo mundo sabe, efeito devolutivo, todo mundo sabe, tem que tomar um pouquinho de cuidado com o translativo possibilidade do tribunal apreciar o que não foi postulado por ser matéria de ordem pública, prescrição, decadência incompetência absoluta, impedimento. Agora, maior cuidado, ainda nós temos que ter aqui, ó, efeito suspensivo. Por quê? Porque em regra, o recurso não tem efeito suspensivo. E aqui o pessoal erra muito quando cai em prova, por quê? Porque muito embora em regra o recurso não tenha efeito suspensivo, o principal deles tem. O que mais é interposto tem? Qual? Apelação. Então o pessoal acostuma com a prática de que a apelação, a apelação como regra tem efeito suspensivo. A apelação. E aí começa a pensar que todo recurso tem. Não, na verdade é o contrário. Como regra, os recursos não têm efeito suspensivo. Não tem a apelação é exceção nesse caso. Veja que o texto da lei, artigo 995 do CPC, os recursos não impedem a eficácia da decisão. É isso que é suspender, pessoal. O que é que significa dizer que o recurso tem efeito suspensivo? Significa dizer que a decisão impugnada não vai ser cumprida. Se falar que tem efeito suspensivo, significa que a decisão que eu recorri não vai ser cumprida. Vai suspender os efeitos da decisão. Aí o legislador vem e me diz no artigo 995 que os recursos não impedem a eficácia da decisão. Ou seja, que como regra, os recursos não têm efeito suspensivo porque a decisão impugnada vai ser cumprida. Os recursos não impedem a eficácia da decisão, salvo quando a lei disser ou quando o juiz conceder. Que é o que a gente vai chamar de efeito, efeito suspensivo legal e efeito suspensivo judicial. Salvo quando disposição legal ou decisão judicial em sentido contrário. Aí não cumpre. Grava isso, como regra, o recurso não tem efeito suspensivo. Salvo decisão judicial ou disposição legal ao contrário. Apesar da regra, o principal recurso, olha só, apesar da regra de que os recursos não têm efeito suspensivo, o principal recurso, que é a apelação, em regra, tem. Então, inverte. Quando eu penso nos, nos recursos como um todo, a ideia é não tem efeito suspensivo. Não tem. Agora, quando eu começo a pensar só na apelação, esse é um recurso dotado de efeito suspensivo. Porque veja bem, olha a diferença. Artigo 995, como regra geral, como noções introdutórias. Os recursos não impedem a eficácia da decisão. Artigo 1012. A apelação terá efeito suspensivo. A apelação terá um efeito terá efeito suspensivo. Sempre também. Não, né, não força a amizade. A apelação sempre terá efeito suspensivo? Não. Como regra tem. Então eu não, posso, eu não preciso pedir. Na hora que você interpuser um agravo de instrumento, você vai ter que pedir o recu, o, o efeito quando você interpuser um embargo de declaração, se for o caso, você vai ter que pedir o efeito suspensivo. Agora, na apelação, você não precisa pedir o efeito suspensivo. Quem regra tem? Sempre. Não, também não. Excepcionalmente a apelação não terá efeito suspensivo, ou seja, a sentença vai ser cumprida. Bem, se eu estou falando de apelação, falando de um recurso cabível contra a sentença, em regra, ao apelar, eu impeço que a sentença seja cumprida, porque tem efeito suspensivo. Excepcionalmente, a apelação não terá efeito suspensivo, e, portanto, a decisão de primeira instância vai ser cumprida, vai ser executada provisoriamente, em quais situações fazem muito sentido. Quando homologar a divisão e demarcação de terra, essa aqui é bem específica, né? Quando condenar ao pagamento de alimentos. Imagina lá. Né, o pai foi condenado a pagar alimentos na proporção de 2 mil reais. Aí ele apela. Se tiver efeito suspensivo, ele não vai pagar. Então, o legislador diz, se é alimento, não tem. Você começa a cumprir a sentença começa a pagar os alimentos, mesmo que ainda não tenha transitado em julgado. Quando extinguir sem resolução do mérito ou julgar improcedente em embargos de execução. Quando julgar procedente o pedido de instituição de arbitragem. Quando, muito lógico também, confirmar, conceder ou revogar a tutela provisória. Confirmou lá a cirurgia que tem que ser feita. Se a apelação tiver efeito suspensivo, a cirurgia não vai ser feita. Aí o indivíduo vai morrer. Então, se nesse caso a sentença está confirmando uma tutela, a apelação não vai ter efeito suspensivo. Cumpre a sentença. Aí inverte o jogo. Inverte o jogo. No âmbito dos recursos como, como um todo, como regra não tem efeito suspensivo, eu tenho que pedir. Na apelação, eu não preciso pedir, porque tem excepcionalmente. Não terá efeito suspensivo no parágrafo 1 do 1012. Aí dá uma, uma lida boa lá. E efeito regressivo? Que é o último dos efeitos. E o efeito regressivo? Efeito regressivo nós falamos no, no, na aula da manhã. É a possibilidade do juiz se retratar da decisão proferida, em cinco dias. Alguns recursos têm efeito regressivo. Por quê? Porque eu vou informar o juiz que recorri e ele terá a oportunidade de se retratar em cinco dias. E aí, retratando-se, questão de prejudicialidade, cai o um recurso. O juízo, ou melhor, o efeito regressivo, é um efeito próprio do agravo de instrumento e do agravo interno. Ao interpor um agravo de instrumento, ao interpor um agravo interno, o juiz que proferiu a decisão interlocutória pode voltar atrás. Voltar atrás. Ele concedeu a tutela. Aí o réu foi lá e agravou de instrumento. Pensando bem, não tem Fumos boniures não. Então, em cinco dias ele pode revogar. Ele pode se retratar daquilo que foi que foi proferido inicialmente. Efeito regressivo próprio dos agravos, próprio dos agravos de instrumento interno. Portanto, a apelação regra geral não tem efeito regressivo. Regra geral não tem. Mas na primeira aula, na aula da manhã, nós vimos que se for uma apelação interposta de sentença terminativa, o juiz pode se retratar. Se for uma apelação de sentença de indeferimento da petição inicial, o juiz pode se retratar. Se for uma apelação em sentença de improcedência liminar, ele pode se retratar. Agora, se for uma apelação em julgamento conforme o estado do processo, se for uma apelação por sentença final mesmo, depois de instruído, você não tem retratação. Não tem retratação. Não tem como voltar atrás. A gente vai julgar o caso concreto. Veja lá: Mariana propôs ação com um pedido condenatório contra Carla. julgado improcedente, o que a levou a interpor recurso de apelação ao Tribunal de Justiça, objetivando a reforma da decisão. Após a apresentação das contrarrazões por Carla, o juízo de primeira instância entendeu que o recurso não deveria ser não deveria ser conhecido, por ser intempestivo. Tendo sido certificado o trânsito em julgado, intimada dessa decisão mediante diário oficial, e tendo sido constatada a existência de um feriado no curso do prazo recursal, não levado em consideração pelo juízo de primeira instância, Mariana deverá. Vou, já vou passar direto para a resposta, mas qual que é o erro que tem aqui claríssimo nesse enunciado? Frente ao que nós falamos: apelação, admissibilidade. Quem faz a admissibilidade em apelação? A admissibilidade. Quem faz? A de quem? O tribunal, pessoal. Você vai interpor o seu recurso na primeira instância. O que eu falei para vocês, Gorinha? O juiz da primeira instância não admite, manda para o tribunal. Manda para o tribunal. O erro foi esse. O juiz aqui que não estava... Atento ao novo CPC, na primeira instância, recebeu o recurso e falou: é intempestivo, não conheço. Você não tem que conhecer nada. No novo CPC, o primeiro grau não faz admissibilidade. É o relator que faz. E aí, nesse caso, cabe o que, então? Reclamação. Por usurpação de competência. O juiz da primeira instância usurpou a competência do tribunal. Não é mais a primeira instância que admite. É o tribunal que admite. Na pessoa do relator. Então, se o um juiz do primeiro grau, inserido, fez a, a, a admissibilidade, ele está usurpando a competência. Reclamação. Vai interpor? Entendo que sim. Que sim. Ah, também não faria admissibilidade. Também não faria admissibilidade. Sobre o sistema recursal no novo Código de Processo Civil. São cabíveis embargos infringentes contra a corda não unânime. Não tem mais embargos infringentes. Os recursos não impedem a eficácia da decisão, salvo disposição legal ou decisão judicial em sentido diverso. Mas a apelação, como regra, tem efeito suspensivo. Perfeito. Analise as proposições. Os recursos impedem, em regra, a eficácia da decisão, salvo disposição legal ou decisão judicial em sentido contrário. Os recursos em regra impedem a eficácia da decisão? Não. O recorrente pode desistir do recurso sem a anuência do recorrido ou dos litisconsortes. Mas a desistência não impede a análise de questão cuja repercussão geral já tenha sido reconhecida. E daquela objeto de julgamento em recurso extraordinário ou especial repetitivo. Perfeito, você pode desistir. Você pode desistir, não tem problema. Só que se é um recurso afeto de repetitividade, ele vai ser apreciado, a despeito da sua desistência. Excetuados os embargos de declaração, o prazo para interpor os recursos e para responder-lhes é de 15 dias. Beleza. Os embargos de declaração possuem efeito suspensivo da eficácia da decisão. E do prazo para interposição de outros recursos. Errado. Embargo de declaração não tem efeito suspensivo e ele interrompe o prazo para outros recursos. Então tá, duplamente errado. Alternativas corretas, 2 e três. No que tange à nova sistemática dos recursos, é correto afirmar o prazo para interposição conta-se da data em que os advogados a sociedade de advogados, a advocacia pública, a defensoria pública ou o Ministério Público são intimados da decisão. Primeiro recurso em espécie, apelação. E aí, né, bastante cuidado para aqueles que estão fazendo ah, questões né, de outros simulados, etc. É o seguinte, a gente sempre ouviu falar que a apelação é o recurso cabível contra a sentença. Esse, provavelmente o professor de vocês ensinou dessa forma. Apelação é o recurso cabível contra a sentença. Beleza. Não só. No novo CPC, não só. Leva isso como verdade absoluta. Apelação é o recurso cabível contra a sentença. No novo CPC, não só. Por quê? Porque no novo CPC também cabe apelação. Das decisões interlocutórias que não são impugnáveis por agravo de instrumento. É óbvio depois da prolação da sentença. Evidente. No início que dá, que tinha menos gente um pouquinho, nós vimos ali o rol né, da, do, dos recursos e destaquei com os senhores que não tem mais agravo retido. No antigo CPC. Se não coubesse a agravo de instrumento, e eu tinha que interpor agravo retido. Beleza. Se no novo CPC me deparo com uma decisão interlocutória que não é impugnável por agravo de instrumento, o que eu faço? Vou interpor apelação, mas lá na frente. Dessa decisão interlocutória não vai caber recurso nenhum. Nenhum. A priori, não. Lá na frente, depois que a sentença for proferida. Posso apelar, inclusive só dela. Não teria problema. Então, na sistemática do CPC 15, a apelação é o recurso cabível contra a sentença e contra as decisões interlocutórias não impugnáveis por agravo de instrumento. Cabe, cabe apelação de sentença e das decisões interlocutórias que não são impugnáveis. Por agravo de instrumento, isso fica bem claro no parágrafo primeiro, do 1009. Veja o caput. Da sentença, cabe apelação. Ponto. Beleza. As questões resolvidas na fase de conhecimento, se a decisão a seu respeito não comportar agravo de instrumento, não são cobertas pela preclusão e devem ser suscitadas em preliminar de apelação. Eventualmente, interpostas contra a decisão final ou nas contrarrazões Por isso que... Hoje à noite você vai ler bem lido, e amanhã de manhã também dá uma conferida no artigo 1015. É um artigo só. Artigo 1015 do Código de Processo Civil. Por quê? Porque o 1015 identifica quais são as decisões impugnáveis por agravo de instrumento. Lá está. O SDJ tem entendido que esse rol não é taxativo, mas para vocês dificilmente vai cair algo fora do 1.015. Para vocês, só se a FGV aprontar de uma forma absurda. Você leu lá o 1.015, não bateu, é uma decisão interlocutória? Então, preliminar de apelação. Preliminar de apelação. Daqui a pouquinho vai aparecer o 1.015 aqui. Okay. Prazo para apelação é de 15 dias, para contra razões igualmente. A apelação, conforme dito, ela é apresentada em duas peças: uma peça de interposição, endereçada para o juízo a quo, falando que eu estou recorrendo, pedindo para intimar outra parte para contra razões, e a segunda peça com aquela rasgaçãozinha de seda. Egrégio, tribunal, colenda câmara, ínclitos julgadores, que é uma peça de razões recursais. Aí já para o tribunal. É interposto no juiz a quo O que que o juiz a quo faz? Intima para contra-razões. É isso que ele faz. Ele não admite mais. Cuidado com isso. Não admite mais. Intima para contra razões. E aí nas contra-razões, o recorrido. O que, que o recorrido pode fazer nas contra-razões de apelação? Ele pode se limitar a defender-se. Ponto. Se fizer isso, o juiz aco fecha, manda para o tribunal. Sem admitir. Então você apela no primeiro grau, o juiz aco intima o recorrido para contra-razoar. Se ele é apenas contra-razoar, fecha tudo, manda para o tribunal. E o relator vai fazer o juízo de admissibilidade. Mas o recorrido, além de contra-razoar, ele pode, conforme nós vimos. Interpor um recurso adesivo. E aí, se for o caso, eu tenho que dar oportunidade para outra parte contra-razoar do recurso adesivo. Né? Então, ele vai intimar o recorrente do principal, do independente, para fazer a contra contrarrazões do recurso adesivo. Da mesma forma, nas contrarrazões, é possível que se intime. É possível que se suscite decisões interlocutórias que não eram impugnáveis por agravo de instrumento. Eu vou ter que dar a oportunidade para outra parte manifestar, também em 15 dias. Aí sim, fecha e vai para o tribunal. Por isso, o du, está aí no seu material, do procedimento da apelação. Como é que é o procedimento da apelação? Primeiro, entenda: a apelação cabe tanto de sentença quanto de decisão interlocutória. Só que, nesse caso, de decisão interlocutória que não seja impugnável por agravo de instrumento. Apelação cabe de sentença ou decisões interlocutórias que não sejam impugnáveis por agravo de instrumento. Apresentou a sua apelação, intima o apelado, para em 15 dias contra-razoar. Então, foi lá. Decisão interlocutória ou sentença, fez a sua apelação, intima o apelado para em 15 dias... Contra-razoar. Prazo da apelação 15 dias, intimado o apelado, 15 dias para contra -razoar. Se ele só contra vai para o tribunal. Pronto. Mas nessa contra-razões, o apelado pode recorrer adesivamente. E aí, se ele recorrer adesivamente, eu tenho que dar a oportunidade para outra parte apresentar contra-razões. Também em 15 dias. Aí sim, vai para o tribunal. Nas contrarrazões, o apelado pode suscitar uma decisão interlocutória. E aí eu vou ter que dar oportunidade para o apelante manifestar-se em 15 dias. Fechou? Agora vai para o tribunal. Agora vai para o tribunal. Chegou no tribunal? Beleza. Vai distribuir. Identifica-se ali quem vai ser o relator. E o relator faz a admissibilidade. Se o relator não conhecer da apelação, você, por exemplo, intempestivo. O relator falou que você propôs a sua apelação, você interpôs a sua apelação intempestivamente. Interpôs sua apelação intempestivamente. Só que ele não percebeu que teve um feriado ali no meio. O que você vai fazer? Contra decisões monocráticas do relator, cabe agravo interno. Qual que é o prazo? 15 dias. Agravo interno é o recurso cabível contra decisões monocráticas do relator. Então, se o relator ao fazer a admissibilidade não conheceu do seu recurso, agravo interno. Não, ele conheceu do seu recurso, beleza. Ele pode julgar monocraticamente causa madura, Está de acordo com súmula vinculante? Está contrária à súmula vinculante? Ele pode julgar sozinho, monocraticamente. E se ele julgar sozinho, cabe agravo interno Porque a grava interna é um recurso cabível contra a decisão monocrática do relator. Ou ele pode levar para o colegiado. E, numa sessão de julgamento, proferir um acordo. Ok? Já bem, o recurso de apelação apenas tem efeito suspensivo se confirmar, conceder, revogar tutela provisória. Errado, na verdade ele não vai ter efeito suspensivo nesse caso. Tem efeito suspensivo em regra, exatamente. José ajuizou o procedimento comum, mas a petição inicial foi indeferida por conter pedidos incompatíveis entre si. Nesse caso dessa decisão, cabe agravo de instrumento, apelação, agravo interno, recurso especial, não cabe recurso. Qual é o recurso cabível? Apelação, porque se indeferiu a petição inicial, é uma sentença. Uma sentença, terminativa. Inclusive, nesse caso, a apelação tem efeito regressivo: o juiz pode se retratar em cinco dias. Nesse caso aqui, pode. O recurso adequado para, impugnar, para impugnação de decisão que indefere a petição inicial, sob fundamento de inépcia, é o de apelação, sendo facultado ao juiz, no prazo de cinco dias, retratar-se. O apelado será intimado para apresentar contrarrazões no prazo de 15 dias. Sobre os recursos no Código de Processo Civil. Assinale a afirmativa correta. O juízo de admissibilidade dos recursos de apelação e do agravo de instrumento são realizados apenas no juízo recursal. O recurso de apelação deve necessariamente ser julgado pelo colegiado do tribunal. Não, pode ter decisão monocrática. Uma vez tendo sido extinto o agravo retido, as decisões interlocutórias proferidas pelo juízo singular... Devem ser recorridas por agravo de instrumentos, sem exceção. Não. Vão ser suscitadas em preliminar de apelação. Os embargos de declaração possuem, em regra, efeito suspensivo. Não. No recurso especial e extraordinário, a remessa aos tribunais superiores independe do juízo de admissibilidade. É a novidade da novidade. Em recurso especial e extraordinário, o tribunal faz a admissibilidade. Juízo de admissibilidade nos recursos de apelação do agravo instrumento são realizados no juízo recursal. No juízo recursal, lembra, primeira instância não faz mais admissibilidade de apelação. Por isso que eu falei novidade e novidade da novidade, porque quando o código foi publicado. Todos os recursos, todos os recursos sem distinção, seriam admitidos no órgão recursal. Mas aí o STJ, o STF percebeu, não vai dar certo. Por isso que a alternativa aí está errada. Nos recursos especiais e no recurso extraordinário, o Tribunal continua fazendo admissibilidade. O Tribunal de Justiça continua fazendo admissibilidade. Não será o STJ. Não será o STF, porque senão lotaria ainda mais. tem uma estimativa de que recurso especial e extraordinário, a média de 35, 40% dos recursos não são sequer admitidos. Então olha o tanto que filtra para chegar no STJ, no STF. Não são admitidos. Se eu colocasse o STJ, o STF para fazer admissibilidade, assim ia ficar mais moroso ainda. Então, eles perceberam em tempo e falaram assim: não, muda lá. Muda lá. Recurso especial, recurso extraordinário, a remessa para os tribunais superiores será feita depois da admissibilidade. Depois da admissibilidade. Agravo de instrumento? Agora sim. 1015, que eu quero que vocês leiam com bastante cuidado. Agravo de instrumento é o recurso cabível contra a decisão interlocutória. Show. Qualquer decisão interlocutória? Não. As decisões interlocutórias do 1015. E quando entrou em vigor, né, você vai, vai encontrar alguns doutrinadores ainda defendendo essa tese, e aí tem que tomar cuidado com o livro antigo. Né? Quando entrou em vigor, eu, eu já falei isso aqui em curso meu, antigamente, anteriormente. Nós tínhamos que o 1015 era um rol taxativo. Cheguei a afirmar algumas vezes. Que agravo de instrumento era o recurso cabível contra as hipóteses do 2015. Ponto. Só que aí, né? Direita é dinâmico, começamos a perceber algumas situações que são urgenciais e que não estavam no 2015. Eu não tinha como esperar uma apelação. Por exemplo, você pede segredo de justiça e o juiz não determina segredo de justiça. Você faz lá na sua petição inicial: requer segredo de justiça. Beleza. Beleza. A juiz não concede. Essa decisão interlocutória não está no 1015. Se o rol fosse taxativo, fechado, você ia ter que esperar até a apelação, até proferir uma sentença, para, em preliminar de apelação, requerer o segredo de justiça. Mas aí não tem mais segredo nenhum, né? Não tem mais segredo nenhum. Se era uma situação urgencial, opa! não dava certo. Incompetência relativa, era outra, não tá no 1015. Mas se o meu se, se o meu minha alegação de incompetência relativa como réu, na minha contestação, se a minha alegação de incompetência relativa só fosse analisada lá na frente, o judiciário trabalhou à toa. Trabalhou à toa, porque se ela for acolhida lá, eu vou derrubar todo o processo. Então nós fomos percebendo que o 1015 não tinha como ser um rol fechado. Eu acho pouco provável de cair na sua prova, mas melhor pecar pelo excesso. Você vai ler o 1015. Se está no 1015, é agravo de instrumento. Duas hipóteses que o STJ já relativizou: quais? Incompetência relativa e segredo de justiça. E tem uma terceira vindo aí, mas ainda não foi apreciada. não. Mas, por enquanto, nós temos esses dois entendimentos jurisprudenciais: incompetência relativa, segredo de justiça, mesmo não estando no 1015, agravo de instrumento. Qual é esse rol do, do agravo de instrumento que a gente vai tomar um cuidado enorme? Tá? O pessoal estava comentando, tem umas duas semanas, dois sábados, foi até o Fernando que estava que perguntando ali embaixo sobre o cabimento de, uma, de um agravo de instrumento. Contra a decisão que concedeu a gratuidade da justiça. Não, não cabe. Não cabe. Por quê? Lê o 1015, mas aí lê o 1015 direitinho, com atenção. Cabe agravo de instrumento contra decisões interlocutórias que versarem, primeiro, tutela provisória. Moleza. Tutela provisória grave de instrumento. Maioria dos agravos de instrumento são por causa disso mérito do processo, decisão interlocutória de mérito, sim, aquela parcial. Quando logo depois da contestação, o juiz verifica que um dos meus pedidos já tem como ser julgado procedente, outros não. Se o processo não vai acabar, não é sentença. Mas ele está julgando o mérito. É uma decisão interlocutória de mérito. Agravo o instrumento. em se é o segundo? Veja lá, ó. Cabe a grava de instrumento contra decisões interlocutórias que rejeitam a alegação de convenção de arbitragem. Olha a pegadinha. Primeira nota. Cabe a grava de instrumento contra decisão interlocutória que rejeitar a alegação de convenção de arbitragem. Se aceitar, não cabe. Se a decisão acolher a alegação de convenção de arbitragem, não cabe. Vai caber o quê? Apelação. Mas aí vai ser apelação direto mesmo. Porque, pessoal, se o juiz acolher a convenção de arbitragem, ele vai se dar por incompetente. Né? Aí ele vai proferir uma sentença. Né? Se o réu falou, excelência, você não pode julgar porque nós temos aqui um contrato convencionando a arbitragem. Ponto, tem que ir para a arbitragem, não pode vir para cá. Se acolher, acaba o processo. Sentença. Aí é apelação. Agora, se rejeitar convenção de arbitragem, agrava de instrumento. Marca aí. Incidente de desconsideração da personalidade jurídica. Agrava de instrumento. Na verdade, nem precisava falar disso aqui porque ele já diz. Decisões interlocutórias que versem sobre intervenção de terceiro. Agrava de instrumento. Então foi até preciosista destacando aqui o incidente de desconsideração da personalidade jurídica. Aí veja bem. Decisões interlocutórias que versarem sobre rejeição do pedido de gratuidade da justiça ou acolhimento do seu pedido de revogação. Você pediu você pediu na sua inicial a gratuidade se o juiz conceder, não cabe, agravo de instrumento para outra parte. Não cabe. Agora, você pediu a gratuidade da justiça. O juiz negou. Você não tem condições de pagar as custas. A situação é urgencial. Então agrava. Ou, na segunda parte, você pediu a gratuidade da justiça, o juiz concedeu. Aí veio para mim. Quando eu contestei, demonstrei ali para o juiz que você tinha condições de pagar. E aí ele revogou a sua gratuidade. Aí cabe. Porque entenda o seguinte: se você está alegando que precisa de gratuidade da justiça e não a tem, a situação é urgente, pessoal. A situação é urgente. Se você quer gratuidade da justiça, o juiz não te concede. Agrava. Se você quer a gratuidade da justiça, ele concedeu, aí depois revoga, agrava, porque a ideia é de que você não tem condições de pagar. Agora, fica para nós. O juiz concedeu gratuidade da justiça para o autor. Beleza. Aí o réu, na hora de contestar, alegou que ele tinha condições de pagar. O juiz ainda assim concedeu gratuidade. O que o réu tem a ver com isso? A gratuidade é para o autor. Contra a decisão que concede gratuidade da justiça, não cabe agravo. Não cabe agravo. A Carlene pediu a gratuidade da justiça. Aí eu contestei e falei, não, ela tem condições de pagar. O juiz falou assim: não, ainda assim eu concedo. ponto. Eu vou ter que esperar. Não cabe agravo para mim, eu vou ter que esperar. Vou esperar até quando? Até na, na oportunidade de apelar. Porque das decisões interlocutórias que não cabem agravo de instrumento, preliminar de apelação. Preliminar de apelação. Aí, veja, rejeição do pedido de agravo de instrumento. Exclusão de litisconsorte, com sorte. Exibição oposta posto de documento exclusão de litisconsorte. Cai na sua prova lá que o autor, né, que um terceiro, melhor dizendo, requereu a junção de processos por conexão, o juiz deixou. Então foi formado um litisconsorte. Da decisão que autoriza a formação de litisconsorte, cabe agravo? Não cabe. O Legislador está falando sobre exclusão de litisconsorte. Exclusão de litisconsorte. Da decisão que excluir litisconsorte, cabe agravar o Daqui a de instrumento. Da que autorizar a formação consorcial, não. Da decisão que rejeitar a limitação do litisconsorte multitudinário. Na live, na live eu falei sobre o litisconsorte multitudinário. Tem lá 500 autores. Aí eu requeri, réu, o desmembramento formação de litisconsórcio multitudinário. Se o juiz rejeitar o meu pedido de desmembramento, cabe agravo? Olha aqui, ó. Rejeição do pedido de limitação do litisconsórcio. Cabe agravo. A admissão ou inadmissão de intervenção de terceiros. Não aceitou denunciação da lide. Agravo. Não aceitou chamamento ao processo. Agravo. Não aceitou o incidente de desconsideração da personalidade jurídica. Agrava. Não aceitou assistência. Agravo. Não aceitou Amicus curi. Não recorre. Quem viu a live viu, né? Da decisão que admite ou inadmite Amicus curi, não cabe recurso. Não cabe recurso. Já lá, ó. Cabe agravo de instrumento da decisão que admite ou inadmite intervenção de terceiros. Aí você pode puxar um link, um link. À exceção do amicus curi. Não cabe recurso da decisão que admite ou inadmite amicus curi. não cabe. Por quê? Porque o amicus curi é um amigo da corte, não vai influenciar diretamente para mim. É o juiz que tem que julgar no caso concreto se ele dá conta de julgar sozinho ou não. Se ele precisa de um auxílio ou não. Da decisão que admite ou inadmite amicus curi, não cabe agravo de instrumento. Agora os outros, as outras intervenções, agravo de instrumento. Concessão ou modificação do efeito suspensivo nos embargos à execução, redistribuição do ônus das provas, e outros casos expressamente referidos em lei. Na lei, não tem outros casos previstos. É, okay? Lê o 1015 umas trocentas vezes. E chamando a atenção para o detalhe. Pessoal, se cair alguma hipótese aqui de agravo de instrumento, leia umas 15 vezes na hora da prova. Para ter certeza que é agravo de instrumento mesmo. Por quê? Porque senão você cai em algumas questões que vai derrubar muita gente. A gente viu que, conversando com os alunos, de desse para trás, a decisão que concedeu gratuidade da justiça. O sujeito vai decorando de carreirinha? Gratuidade da justiça é a grave instrumento. Beleza. Pô. Caiu o cavalo. Da decisão que concede gratuidade da justiça, não cabe agravo. É da decisão que rejeita. É da decisão que revoga a gratuidade da justiça que cabe. Aí cai lá na sua prova, da decisão que acolhe a alegação de convenção de arbitragem, cabe agravo de instrumento. Não cabe. A decisão que rejeita a alegação de convenção de arbitragem, cabe agravo de instrumento. Até porque se ele aceitar a convenção de arbitragem, o processo vai acabar. Então é uma sentença. Isso é apelação. Da decisão que aceita a formação de litisconsórcio, cabe a grave de instrumento. Não. Da decisão que exclui litisconsorte, cabe a grave de instrumento. Ou da decisão que rejeitar a alegação de multitudinário. Aí sim, cabe a grave de instrumento. Vamos ler. Não está ali só se a FGV inventar de colocar a jurisprudência. Mas aí o que até diz qual é a jurisprudência para vocês. Incompetência relativa, gratuidade e, e segredo de justiça. Bom. Não tá ali, não cabe agravo. É o que? Preliminar de apelação. Preliminar de apelação. Ou preliminar de contrarrazões, razões né? Como é que é o, o procedimento do agravo? Frente a uma decisão interlocutória do 2015. Cabe agravo de instrumento. Você vai agravar direto no tribunal. Por isso que subi aqui. O agravo de instrumento é interposto direto no tribunal. Ao contrário da apelação que eu faço no juízo a cor. O agravo de instrumento você interpõe direto no tribunal em 15 dias. Ele será distribuído. Quando da distribuição, se os autos forem físicos, você terá três dias para informar o juiz do primeiro grau. Né? Por que isso aqui? Porque aqui você não, você não mandou para ele. Como é que o juízo do primeiro grau vai saber que você interpôs um agravo? Ele vai saber que você interpôs uma apelação, porque você manda para ele. Né? Ele intima a outra parte, fecha tudo e manda para o tribunal. Aqui não. O agravo de instrumento, o processo no primeiro grau segue. Quando eu agravo de instrumento, o processo no primeiro grau continua. Por isso que eu não posso, por isso que eu tenho que mandar direto para o tribunal. Porque o processo, no primeiro grau, vai continuar. Aí, se eu mandar no tribunal e os autos forem físicos, o que já quase não mais existe, se os autos forem físicos, em três dias eu tenho que informar o juízo a cor. Por quê? Por que eu tenho que informar o juízo a qual? quando da interposição do agravo de instrumento? Porque ele pode se retratar, gente. Cinco dias. Não agravo de instrumento, tem efeito regressivo. Por isso que eu tenho que informar para ele. Porque se ele quiser voltar atrás, ele pode. Agrava de instrumento, pode. Mas aí beleza. Agravei, informou. O juiz não se retratou. Eles nunca se retratam. Vai falar, né? Não vai, né? Nunca se retratam. Beleza. O relator vai fazer a admissibilidade. Se ele não admitir contra decisões do relator cabe agravo interno. 15 dias. Se ele admitir, ele pode dar provimento ou convocar a sessão de julgamento. Se monocraticamente o relator julgar agravo interno. Grava isso. Contra decisões monocráticas do relator, agravo interno. Seja uma decisão monocrática que inadmite o recurso ou seja uma decisão monocrática que ele julgue o mérito, da decisão monocrática, se ele julgou sozinho, cabe a grava interna. Né? Agora, se ele não quer julgar sozinho, então, intima para contrarrazões sessão de julgamento, acordo. Oi? Exato, aí vai ter que ser, perfeito. Né? Aí, se é contra um acordo, eu vou ter que buscar um recurso extraordinário, um recurso especial. Né? Aí só vale a pena né, destacar, voltando um pouquinho para a apelação, né, não tem mais os embargos infringentes. Mas se o acórdão da apelação reformar de forma não unânime, tem que designar nova sessão de julgamento com dois novos julgadores. Imagina que deu dois a um. Quando que cabiam os embargos infringentes antigamente? Quando dava dois a um. O juiz proferiu uma decisão, aí eu apelei, pronto, fui para o tribunal. No tribunal, a decisão foi reformada por dois a um. A outra parte tinha que opor embargos infringentes. Agora, não, foi automatizado. Se, em apelação, a sentença for reformada no tribunal, de forma não unânime, eu tenho que chamar novos desembargadores em número suficiente para inverter o julgado. Se está 2 a 1, um, para inverter, 3 a 2. Né? Chama dois novos desembargadores para julgar. E eles não são obrigados também a manter o voto? Não são. Podem mudar, exato. Perfeito. Pode dar um 5 a 0 na, na nova sessão de julgamento. Problema nenhum. Podem mudar. Eu tenho que convocar dois novos julgadores para fazer possível a inversão. Mas aí lá para a apelação. Agravo interno, como disse é o recurso cabível contra decisão do relator. Você vai encontrar as decisões do relator no artigo 932. Apreciar a tutela provisória, sozinho, conceder efeito suspensivo, ah, julgar sozinho procedente em casos, em casos repetitivos, precedente obrigatório, julgar sozinho provido recurso, Decidir sobre desconsideração da personalidade jurídica em tribunal, decisão monocrática. Julgou sozinho o relator agravo interno. Julgou sozinho o relator agravo interno. Veja lá, da decisão que indefere parcialmente a reconvenção para a sua reforma e total recebimento, é cabível agravo de instrumento. Porque se ele julgou só a reconvenção, o processo vai seguir. Então não teria como ser uma apelação, o processo não acabou embaixo. Agravo de instrumento. Da decisão que exclui uma das partes do polo passivo, aqui é decisão de mérito, tá? Ah, pessoal, o professor, mas não está no 1015, tá? sim. Porque se ele julgou a reconvenção é uma decisão de mérito. 1015 inciso segundo. Veja tá? lá, eu distribuí minha petição inicial, aí o réu, ao contestar, alegou, né, ou suscitou uma reconvenção. Se o juiz julgou improcedente a reconvenção, é um juízo de mérito. Só que ele não julgou a ação ainda. Então o processo está seguindo contra decisão interlocutória de mérito, contra a decisão de mérito que não põe fim ao processo. Agravo Instrumento 1.015 inciso segundo. A decisão que exclui uma das partes do polo passivo, apreciando parcialmente o mérito. Extinguindo em relação a ela o processo, deve ser reformada com agravo de instrumento. Duas razões. Primeiro, porque excluiu uma das partes, exclusão de litisconsorte. Segunda razão, porque é uma decisão parcial de mérito, inciso segundo de 2015, agravo de instrumento. Havendo julgamento antecipado parcial do mérito, o recurso cabível é agravo de instrumento. Decisão de mérito, inciso 2, 2015. Agravo de instrumento. O agravo de instrumento, a teor do que preceitua o artigo 1015, é admitido em casos de rejeição do pedido de limitação de litisconsórcio. Vamos ver os outros. Olha, acolhimento da alegação de convenção de arbitragem. Cabe agravo? Não, não cabe. É rejeição da convenção de arbitragem. Acolhimento do pedido de justiça gratuita. Ou não acolhimento do pleito de sua reconvenção? Não cabe agravo. É, é rejeição do pedido de justiça gratuita. Inclusão de litisconsorte Não cabe agravo. É, é exclusão de litisconsorte Rafael ajuizou a ação pelo procedimento comum contra determinado ente federativo, pedindo a anulação da decisão de Tribunal de Contas. Durante a instrução processual, o juiz indeferiu o pedido de juntada superveniente de documento feito por Rafael. Nessa situação hipotética, a decisão que indeferiu o requerimento de juntada de documento feito pelo autor poderá ser objeto de recurso de apelação ou contra-razões. Por quê? Porque não está lá. Tá? Juntar documento é diferente de exibir documento. Se eu voltar lá no 2015 você vai ver aqui. Ó. Vou botar aqui no 1015. Pra... 1015, inciso sexto exibição ou posse de documento ou coisa. Eu pedi para exibir um documento e, no, e o juiz não concedeu. Aí é agravo. Agora, se eu pedir para juntar um documento, aí não, não cabe agravo. É Diferente do caso concreto. Por que, que recurso cai muito? Por conta disso. O agravo interno é cabível da decisão do relator. Nesse recurso, a manifestação do agravado deverá ocorrer no prazo de... 15 dias, pessoal. Só embargos de declaração é cinco dias. O resto é 15. Exato, retratação 5. Lucas Bastos propôs a ação contra a empresa Limiar Limitada, pois teve seu nome negativado e requereu uh, liminar que foi indeferida pelo juízo de primeiro grau. Fez agravo de instrumento contra a decisão do juiz singular e requereu declaração de efeito ativo ao recurso, pois estava pretendendo comprar uma casa e precisava do seu nome sem restrições. O relator indeferiu monocraticamente esse efeito. Diante dessa decisão do relator, é correto afirmar que ele poderá manejar agravo interno. Decisão do relator, agravo interno. Recurso cabível contra decisões proferidas por relator. Embargos de declaração, último recurso para nós, né? Embargos de declaração, recurso cabível para ou cabível em situação de obscuridade, contradição, omissão ou erro material. Como regra, os embargos de declaração não têm o objetivo nem de reformar e nem de anular. O objetivo dos embargos de declaração é esclarecer quando frente à obscuridade, contradição e erro material, ou integrar quando ocorre omissão. Por que integrar quando ocorre omissão? Porque quando ocorreu omissão, o juiz deixou de julgar algum pedido. Então eu quero que ele julgue aquele pedido. Então eu quero que ele integre a decisão. No restante não, a decisão dele ficou confusa. Ficou obscura, né? Conflitante. Tem erro ali material e tal que tornou confusa a decisão. Então eu quero que esclareça. Agora, quando o juiz é omisso, quando ele é omisso, aí eu quero que ele julgue algo que deixou de julgar. Por que, que eu tenho que fazer essa observação? Pelo seguinte: quando o fundamento for omissão, e aí, portanto, o objetivo é que o juiz integre a sua decisão, o embargado tem que contrarrazoar. Nas outras hipóteses, não. É o seguinte, como o recurso de embargos de declaração tem por objetivo esclarecer inicialmente, eu não preciso dar oportunidade para outra parte. Por isso que como regra em embargos de declaração não tem contrarrazões. Não tem contrarrazões. É um recurso que não tem preparo e não precisa da outra parte. Porque eu só quero que o juiz esclareça alguma questão ali dentro da decisão. Agora, se ele deixou de julgar alguma coisa, aí a história muda, porque ele vai colocar mais decisão dentro da, da sentença, por exemplo. Aí tem que ouvir outra parte, porque vai mudar a situação, a situação decidida. Então, quando o fundamento for omissão e, portanto, eu busco uma integração, tem que ter contrarrazões. Né? Ah, Embargo de declaração é um recurso cabível contra qualquer tipo de decisão. Né? E aí o legislador vai nos dizer em quais hipóteses. 1.022, esclarecer a obscuridade, eliminar a contradição, suprir a omissão, corrigir erro material. Quais são os requisitos de admissibilidade? Cinco dias úteis. Eu acredito que não vai cair na prova de vocês, porque não deu tempo a FGV colocar, mas vai que, né? Lembra que agora, juizado especial, também é dia útil. Recentíssimo, né? Cinco dias úteis. Preparo. Embargo de declaração não precisa de preparo. Não precisa de preparo. Artigo 1023. Os embargos serão opostos no prazo de cinco dias, em petição dirigida ao juiz, com a indicação do erro, obscuridade, contradição ou omissão, e não se sujeitam ao preparo. Contraditório, só terá contraditório os embargos de declaração quando puder mudar a decisão, quando tiver como integrar a decisão. Por isso, do parágrafo 2, veja lá, ó. o juiz intimará o embargado para querendo manifestar-se no prazo de cinco de dias sobre os embargos opostos, caso seu eventual acolhimento implique modificação da decisão. Se é só esclarecer, não precisa. Não tem contraditório. Agora, se ele deixou de julgar alguma coisa, então ele julgou Citra Petita. Deixou de julgar alguma coisa. Quero que inclua. Tem que dar oportunidade para outra parte. Aqui, né, recentemente, inclusive com, com, com o próprio Tiago, que dá aula, já deu aula para, para alguns de vocês. Eu sou administrativa. A gente propôs uma ação de, de declaratório de inexistência do débito, até numa uma ação para o meu pai, inclusive. Inexistência de débito. Aí saiu a decisão do, do Juizado Especial, falando para aplicar uma outra forma de contagem. A gente não pediu isso. A gente não pediu para aplicar uma, um outro cálculo. A gente pediu para declarar a inexistência. A decisão foi citra petita. Além de ser extra também, mas no caso concreto ele deixou de julgar um pedido que nós fizemos. Embargamos de declaração. Aí tem que dar prazo, porque vai mudar a decisão. Se os embargos forem acolhidos, vai mudar a decisão. Aí tem que dar prazo para outra parte. E quanto aos efeitos, para fechar aqui, lembre: embargos de declaração não têm efeito suspensivo, mas tem efeito interruptivo do prazo. Ele não suspende a eficácia da decisão, mas interrompe o prazo para outro recurso. Então, zero. Se no quinto dia oponho os embargos de declaração, zero o meu prazo para a apelação, que estava correndo. É? Olha lá, os embargos de declaração não possuem efeito suspensivo, não possuem efeito suspensivo, e interrompem o prazo para interposição do recurso. Depois vocês dão uma lidinha nas outras questões que estão lá no final, sobre embargos. E assim fecha a parte recursal. Pessoal, ah, foi um prazer estar com vocês nessas, nesses finais de semana. Amanhã é o grande dia. Sejam aprovados. Amém. Tá bom Estamos na torcida. Depois que você fizer a prova, corrija, para eu saber se você passou ou não. Tá? Aí você me avisa lá no Instagram se você passou ou não. Tá? Você me avisa se você passou, porque se você não passou, eu vou ficar triste. Né? Então... Né? se você passou você me avisa, tá bom sucesso pessoal tenham calma e comecem pelas matérias que vocês mais, sabe, mais sabem por conta do tempo por conta do tempo não vá por ordem porque se não você sabe por exemplo processo civil que já tá lá no 30, você chega cansado para fazer uma matéria que você sabe então começa pela matéria que você tem mais afinidade vai em ética aí se é penal vai para penal se é civil vai para civil depois faz o resto, porque você aproveita sua mente descansada para fazer as questões. Ok? Sucesso! Clic, <fim>